Virgem Mãe do belo amor, tuas mãos vêm ajudar. Ao aflito e ao pecador, vens consolar. Em emaranhado estou, e confuso em meu viver. Eu vos rogo, os meus nós vem desfazer. Ó desatadora, ó desatadora dos nós, Mãe pura de eterno amor, junto ao teu Filho Jesus, alcança-nos as graças do céu. Ó desatadora dos nós, Mãe pura de eterno amor, junto ao teu Filho Jesus, alcança-nos as graças do céu. E é com esta confiança que chegamos até você. Estamos ao vivo, direto da Ermida da Mãe Rainha, hoje quarta-feira, dia da Divina Providência. E nós cremos que pelas mãos de Maria nós alcançamos grandes graças, grandes vitórias. É ela que vai desatando cada nó em nossa vida, sobretudo em nossa vida espiritual. Porque muitas graças nós deixamos de receber, porque também existem realidades espirituais, onde também precisam ser desatadas. E quando essas realidades espirituais são desatadas em nossa vida espiritual, nós experimentamos grandes graças. Então, consagre-se, entregue-se hoje à Nossa Senhora e deixe ela cuidar de você. Acolho você em sua casa, mas também acolho os peregrinos que estão conosco. No 3, você vai dizer bem alto de onde você veio. 1, 2, 3. Vamos aplaudir uns aos outros, nesta alegria de estarmos em família, para rezarmos uns com os outros. Eu também já quero acolher quem está conosco pelo Instagram da TV Canção Nova. Trago essa boa notícia, porque hoje, além de estarmos ao vivo por essa grande emissora católica, que é a Canção Nova, estamos também ao vivo pelo nosso aplicativo YouTube, TV Canção Nova, no CN Plus, e hoje também, gente, através da transmissão desta live no Instagram, @TV Canção Nova. Então, convido você a acessar o nosso Instagram, deixar o seu pedido de oração, e é uma forma fácil e prática de você fazer com que mais pessoas rezem conosco esta oração tão poderosa e nos ensinada por Nossa Senhora e tão pedida pela Virgem Maria, que rezemos o Santo Terço pela paz no mundo inteiro, pelas nossas famílias, pelas intenções do Santo Padre e o Papa Francisco, pelos doentes. Então, ajude a Canção Nova a evangelizar, fazendo com que esta live chegue em muitos corações. Quero também acolher ele que está hoje conosco, o Padre Wagner Bahia. Sua bênção, Padre. Deus abençoe, que bom estarmos juntos, né? Cada vez que nós vemos aqui nessa ermida, a gente mergulha a nossa vida para experimentar este amor de Deus, a graça de Deus, né? Fazer com que a nossa oração seja fecunda em nossa vida, né? Estar aqui é fazer com que o nosso coração entre em júbilo. Por isso que Maria se rejubilava de alegria, porque ela é uma mulher de oração, mulher que rezava muito, né? As judias têm essa graça de estar, às vezes, em casa, em oração, fazer da sua vida uma vida de oração. Então, por isso, você vê que Nossa Senhora conhece a Bíblia muito fecundas, né? Quando Maria fala, ela fala, cita diversas partes da Bíblia, né? O Magnífico tem mais de 18 citações bíblicas para dizer que ela conhecia profundamente a palavra de Deus. Então, uma mulher de oração. Que bom que você está aqui também para ser uma mulher de oração, uma mãe de oração, um filho de oração, um pai de oração, né? Que a gente seja essa graça. Amém.
Acolho também com grande alegria ele que está no violão e na voz, que trouxe essa música lindíssima, Orlando. Boa noite, Sônia. Bênção, Padre. Boa noite para todos. Vamos nos reunir como o exército mariano, pedindo as graças de Nossa Senhora, que ela traz do céu as graças de Jesus e ela distribui para nós nessa noite. Amém. Quero também acolher o Samuel que está conosco, abraçando esse novo trabalho que são as mídias sociais da TV Canção Nova, gente. E a novidade do arroba TV Canção Nova, o Instagram, é que nós mostramos para você ali os bastidores, né? Nem sempre a TV consegue mostrar tudo para você por conta dos horários, mas lá no Instagram TV Canção Nova, você vai conferir, né, um tempo novo em nossas mídias sociais, que são os bastidores. Então, se você não segue TV Canção Nova, siga a TV também lá no Instagram. Quero colocar ela que veio celebrar 82 anos de vida. Levante a mão, a Vitória. Aliás, não é Vitória. Qual é o nome dela, padre? O senhor esqueceu também, padre? Ela é de Vitória, mas o nome é? Elisa, gente! Deus abençoe. Vamos colocar força nessas palmas para Elisa. Agora sim! Aniversário também do Pedro Cardoso, de Vitória, Espírito Santo, está aqui? Levante a mão, está em casa? Em casa, então um grande abraço para o Pedro, que está aniversariando nesse dia. Aproveito também para colocar aniversário da minha afilhada, a Emily, lá da cidade de Mariana, também está aniversariando nesse dia. Hoje a madrinha reza também por você. Coloco meu irmão José Ricardo Venâncio também, louvando a Deus pela sua vida e pedindo muito a Nossa Senhora que possa conduzir nos caminhos retos e luminosos do Senhor. Vou rezando também pelas intenções do Alfonso, Cláudio, Adora e João do Espírito Santo. Estão aqui, levante a mão. Ali, bem-vindos. Rezando por todos os... Rezamos com vocês todos os dias, é isto? Companheiros de oração. Quem reza o texto com a Canção Nova em casa, diga eu. Graças a Deus. Também a Maria Aparecida, o Carlos Roberto de Barra Mansa. Estão aqui? Lá atrás. Bem-vindos. Deus abençoe. Coloco também a saúde da Lurdinha, do Piauí. Todos os familiares. Padre, as suas intenções. Aqui tem pela alergia de pele do Arthur Neto, lá de Cunha Correia. Também pela harmonia da sua família, perdão. O Sérgio e a Eliana que estão aqui, eu acho que estão rezando por ele. Ali, Deus abençoe. Também pela saúde da Luana Portela, lá de Porto Velho. Né? Também pela saúde de Rogéria Furlan, de Caçapava. Pelo casal Ana Cordeiro e Moisés Cordeiro. Estão aqui? Não estão aqui, que é de Salvador, da Bahia. Também pela nossa colaboradora Luísa, que trabalha na rádio e está fazendo cirurgia no dia de hoje. Sim. Né? Colocando também a Helena, que vai fazer procedimento amanhã para fazer hemodiálise. A nossa Helena, que trabalha como comissionário conosco, parou de funcionar, né? E agora vai ter que fazer hemodiálise. Então começa amanhã. Estou rezando por ela, pedindo a Deus essa visita na vida dela. Né? Sim. Já consagrando esse tratamento a Nossa Senhora, como nós aprendemos com nosso pai fundador. Padre Jonas consagrava a sua saúde a Nossa Senhora. Então nós consagramos também a Helena, a Virgem Maria, para que cuide dela e possa visitá-la por nossas orações. Quero também rezar com o aniversário da Daciane também, que é membro da comunidade Canção Nova, que acompanha a gente lá do Belém, do Pará, o padre Cleiton Licker, da sua paróquia. E também quero colocar a intenção do coronel Baquezor, que pede oração por seu pai, Toninho, que vai fazer uma cirurgia de risco. Então, nós colocamos aqui, pedindo mesmo os cuidados da Virgem Maria, ao seu pai, Toninho. Orlando, as suas intenções. Quero pedir pela Luísa, né, que trabalha comigo na Rádio Canção Nova, às 19 horas. Ela vai fazer uma intervenção cirúrgica. Luísa, estamos aí, coração a coração, a Virgem cuidando de você. Quero também pedir aqui pela uma mãe e a irmã do Paulo Sérgio. As duas são do Rio de Janeiro, pediram por ele e eu disse para elas, nós vamos estar juntos no terço toda quarta-feira pedindo a intervenção de Nossa Senhora pelo Paulo Sérgio. E também eu coloco aqui o Dom Matias, arcebispo lá de Natal, emérito,
né, que está batalhando aí para curar uma enfermidade, que tenha pleno restabelecimento. E todas as pessoas que pediram as nossas orações nas mídias sociais, você que cruza conosco por aqui e sempre fala, eu rezo com você o terço, sua intenção está sendo colocada aqui também. Amém. Eu convido você em casa, você que está aqui na Ermida, traga sua mão no coração. Nós vamos já iniciar o nosso terço, mas eu quero que você também faça essa experiência de entregar a sua intenção aos cuidados de Nossa Senhora. Nesta pausa, recolha em seu coração por quem hoje você vai rezar esse terço. Quais são as suas preocupações, angústias, medos? Este é o momento de você confiar. E nós confiamos rezando. E rezando nós aprendemos a confiar. E nós pedimos a intercessão e ajuda de Nossa Senhora. Ela que soube confiar. Mesmo na dor, Maria não deixou de confiar. Nós te pedimos, Mãe, ensina-nos a confiar. A confiar rezando e que rezando possamos aprender mais e mais a confiar. Nós estamos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus e está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. O anjo do Senhor anunciou a Maria. E ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. E o Verbo divino se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Primeiro mistério glorioso, nós contemplamos a ressurreição de nosso Senhor. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Segundo mistério, nós contemplamos a ascensão de nosso Senhor. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Terceiro mistério, nós contemplamos a vinda do Espírito Santo. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. Quarto mistério, contemplamos a Assunção de Nossa Senhora. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome.
Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Mãe da misericórdia, rogai por nós. Eu creio que nessa noite muitas pessoas estão experimentando o poder da oração. De forma muito especial, pessoas que estão nos acompanhando pela live. Por isso, nesse último mistério, eu quero reforçar esse pedido à Nossa Senhora. Que pessoas nessa noite possam experimentar em sua saúde, em sua casa, em seu coração, o poder da oração. Trago você que está rezando conosco hoje pela primeira vez. Que você receba a visita de Nossa Senhora, a consolação que vem de Deus, que é Jesus chegando onde você está. Último mistério, nós contemplamos a coroação de Nossa Senhora. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Nessa última Ave Maria, eu convido você a consagrar a sua saúde à Virgem Maria. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Jesus, Maria e José, a nossa família vossa é. Infinitas graças vos damos, soberana Rainha, pelos benefícios que todos os dias recebemos de vossas mãos liberais. Dignai-vos agora e para sempre tomar-nos debaixo do vosso poderoso amparo. E para mais vos obrigar, vos saudamos com uma salve, Rainha. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos, degredados filhos de Eva, a vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois deste desterro, mostrai-nos, Jesus, bendito é o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce e sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Com muita confiança, façamos juntos a nossa consagração à Virgem Maria, cantando. Ó minha Senhora e também minha Mãe, eu me ofereço inteiramente todo a vós, e em prova da minha devoção, eu hoje vos dou meu coração. Consagro a vós meus olhos, meus ouvidos, minha boca, tudo o que sou, desejo que a vós pertença, incomparável Mãe. Guardai-me, defendei-me,
como coisa e propriedade vossa, amém. Como coisa e propriedade vossa, amém. Se você tem algum objeto para abençoar, a água o Padre vai fazer neste momento. Dignais abençoe esse objeto que encontra em nossas mãos, para que usando de acordo com a vossa lei, seja motivo e bênção para aqueles que vão usar. E esta água para que tomado as pedidas, seja para nossa cura e libertação, e afasta de nós toda a força do mal, por Cristo Senhor nosso. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Desça sobre vós a bênção de um Deus Todo-Poderoso, que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Quero agradecer você em casa que rezou conosco, você peregrino. Nós saímos ao vivo da TV, mas continuamos uns 3 minutinhos assim a mais no Instagram da TV Canção Nova, para você conferir o que acontece aqui na Ermida da Mãe Rainha quando nós saímos ao vivo da TV. No 3, vamos dizer juntos, bênção Mãezinha do Céu e um viva para Nossa Senhora. Combinado? 1, 2, 3. Bênção Mãezinha do céu. Viva Nossa Senhora! Viva!